E aí, como é que é, pessoal? Estamos aqui para mais um vídeo, mais um react. Em princípio, esta semana será só de reacts. Sábado vai ter um vídeo com um amigo meu. Vamos fazer um desafio. Ainda estamos a ver qual, mas vai ter desafio. Deixem o vosso like, comentem, subscrevam, partilhem. Viemos reagir hoje ao som do Peasy, do Sweatband Gang. Devia ter mudado de sítio. Deixem o vosso like, já sabem, pelas cenas, já. Vamos ver o que é que o Peasy tem para nos dar. Devia ter mudado de filha, porque em todo lado eu sou suicida. Mamma perdoa por viver assim, devia ter mudado de filha, porque em todo lado eu sou suicida. Mamma perdoa por viver assim. Nunca houve rivalidade que venha unidade a unidade. Evita, nem sequer me compares. Eu sou Big West, bem tarde. O nigga mais louco da B-Black. De segunda a domingo pedrado. Já devia estar preso ou enterrado, mas só Deus sabe. Only God. Nunca houve rivalidade que venha unidade a unidade. Evita, nem sequer me compares. Eu sou Big West, bem tarde. O nigga mais louco da B-Black. De segunda a domingo pedrado. Já devia estar preso ou enterrado, mas só Deus sabe. Nova não tem nada, tu estás a bater desde a minha idade. É tanto processo na bófia que em relação ao sucesso já sou digo tanto faz. A forma que o cu dela balança faz descorrar sem sequer te tocar. Olha, eu estou à espera que eu morra só por saber que o meu corpo vale um milhar. Era uma nega, cabeça para cima. Quer ver todos com a cabeça para cima? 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 Cabeça para cima. Quer ver todos com a cabeça para cima? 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 Devia ter mudado de dia, porque em todo lado eu sou suicida. Mamma perdoa por viver assim. Devia ter mudado de dia, porque em todo lado eu sou suicida. Mamma perdoa por viver assim. Pessoal, muito bom. Este Peasy, em cada som que entra, mata. Se vocês conhecem, sabem disso. Assim, eu esta semana vou só trazer reacts, em princípio, porque eu não tenho tido tempo para gravar muita coisa assim de desafios. Mas sábado vem cá um amigo meu e vamos gravar um desafio para o meu canal e para o dele. Portanto, depois vou-vos dizer o canal dele, vocês passam lá para ver o vídeo. Também subscrevam o canal de uma amiga minha, que eu deixei no meu Instagram, eu vou deixar em baixo na descrição. Passem por lá, subscrevam. Pessoal, é assim, o vídeo foi este.
subscrevam, partilhem, like, comentem, ativem o sininho. E amanhã vou reagir a outro som, provavelmente vai ser o Rafa G. Aqui ao Minhazão, acho que é assim que se diz. Em relação ao som, a este som, é assim, Pizzy é o que é, mata. Mas o clipe também está muito bem feito. Até gostava de ver quem é que fez o clipe. Pronto, sei para quem fez o clipe, não há aqui para ver. Pessoal, a dica é esta. Fiquem bem, vejo-se amanhã. Tamo junto.